Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo? Nesse vídeo de hoje eu quero compartilhar com você um negócio que chegou aqui que era o meu sonho de criança, sério. Eu sempre via as pessoas fazendo churros no shopping e eu tinha tanta vontade de saber como fazer. E assim, desde também novinha que eu gosto de ver revista. Quem gosta de ver revista, levanta a mão. Eu! E na revista da Avon, eu sempre via uma maquininha que dava para fazer churros. Aí eu ficava pensando, será que funciona? Será que dá certo? E nunca comprava. Quando foi agora, eu conheci uma moça que ela vende Avon, né? Deixa eu tirar o foco ali da minha Coca-Cola, que eu só tô conseguindo olhar pra ela. Então, eu conheci a Josiane e ela vende Avon. Aí sempre eu peço alguma coisa, eu compro alguma coisinha. E esse mês que passou, eu estava olhando a revista e vi a máquina de churros. Aí eu não me segurei. Tava custando R$ 20, R$19,99, R$ 20. Então eu decidi comprar para ver se presta e compartilhar com você. Então eu vou abrir contigo aqui para a gente ver como funciona. Tá bom? Na realidade, eu já abri e já vi que funciona. Porque comprar uma coisa assim com criança em casa é querer abrir. Tem que abrir. A Bela tá aqui do meu lado, toda arrupiada. Vai aparecer? Oi. E ela não me deixou quieta enquanto eu não abri e fiz churros. Eu não gravei fazendo porque a gente tem momentos que quer viver, né? Não quer gravar. Quer só viver. Eu tava meio assim ontem, eu não queria gravar. Tá tudo bem, só que eu só queria viver o momento sem gravar, sem compartilhar. Queria guardar pra mim. Até disse pra ela: não, vamos viver o momento. Mas ela gravou um pouquinho e no final eu posto, tá bom? No final eu coloco aqui nesse vídeo. Mas ele é pra gente. O vento. Ele é pra gente descobrir como funciona. Tipo uma resenha. É tipo uma resenha, eu quero compartilhar com você. Porque se você também tem vontade de comprar e não sabe se funciona, agora vamos ver. Bora, cuida! Já vai deixando teu joinha abençoado. Já vai se inscrevendo no canal se ainda não se inscreveu para fazer parte da família. E bora agora pro vídeo. Cuida! Vamos lá. Ela vem num pacotinho assim, ó, fechadinho. E lembrando, aqui atrás, lembrando não, né? Falando, que eu ainda não tinha falado. Vem a receita, bem simples aqui, ó, pra você fazer o seu próprio churros. Já vem aqui a receitinha. Quando eu vou fazer de novo, eu compartilho aqui num vlog. Aí aqui vem todo o material que está aqui nesse pacotinho. É um tubo. É uma forma para mini churros, é o bico para rechear, a rosca de encaixe, é a forma para fazer churro recheado, uma tampa do tubo. E aqui também tem, ó, o passo a passo, bem simples de como usar, rechear. Agora vamos ver, né, o produto. Olha só, esse aqui é o cano para você rechear os seus churros, colocar brigadeiro, doce de leite. Essa pecinha aqui, ela é para fazer os churros grande. Lembrando, para fazer os churros, você precisa colocar essa tampinha aqui, porque essa tampinha é o que faz o furinho dos churros. Quando você coloca aqui a massa e ela sai, vai sair certinho os churros com o furinho dentro para você depois poder rechear. Olha só, aqui é o tubo que vem, tem uma tampa que é o que regula. Essa tampa aqui você coloca essa, opa, você coloca essa parte aqui dentro, ó. Se você for fazer os churros grande, aqui tem a parte que você vai ter que empurrar a massa. Olha só. Vem assim,
Aqui é a parte de você apertar. Aí você coloca. Vamos lá. Você coloca essa parte dentro da tampinha. Coloca aqui dentro. Pronto, fechou, bem fechadinho. Fez a massa, coloca a massa aqui dentro e tampa. E é só empurrar que o churros vai sair aqui do outro lado, ó. Só empurrar. Aí ele vem também com essa segunda pecinha que você pode fazer os churros menorzinho, mini churros. Olha só, mesma coisa, você tira aqui, coloca essa, tampa do mesmo jeitinho. O seu churro está pronto, assado. Coloca essa peça e recheia o churro. Lava, né? Tira tudo, lava. Aí você coloca o brigadeiro aqui dentro. E. Peraí, deixa eu ajeitar aqui que eu gosto de fazer tudo direitinho. Olha só. Pronto. Aí coloca o brigadeiro ou o leite que você quiser rechear aqui dentro. E é só colocar dentro dos churros e tá pronto. Quem gostou? A gente amou, gostamos bastante. Vou deixar o contato da minha amiga que vende Avon aqui na descrição do vídeo. Se você for de Fortaleza e quiser fazer o seu pedido com ela, aí você fala que viu aqui no nosso canal, tá bom? E esse foi o videozinho de hoje. Se você gostou, deixa o teu joinha abençoado. E eu vou deixar aqui no próximo, na próxima imagem, um pouquinho da gente fazendo ontem o nosso churros, que deu super certo. E se você quer mais vídeos assim, comenta aí embaixo. A hashtag desse vídeo vai ser hashtag churros. Tem que ser, né? Esse foi o nosso vídeo, vai aparecer aqui para finalizar. O Bel tá aqui, ó. Eu gosto bastante de fazer vídeos assim, informativos, compartilhando alguma coisa. E sempre que chega alguma coisa aqui em casa de montar, eu vou compartilhar com você. Então, a gente se vê por aqui nos próximos vlogs. Quando eu for fazer a massa de novo, eu gravo, prometo, tá bom? E a gente vai estar sempre por aqui para conversar, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, cuida!